Pessoal, é, eu vou fazer um anúncio aí é, bem legal aí de, um, de uma. A gente vai é, sortear uma customização de graça. É, vai ser um presente aí. Como vai funcionar? Após o sorteio dessa daqui, dessa P35, falta acho que 40 números é, dos 100. É, eu vou deixar o link do grupo da, da ação aqui fixado no, nos comentários, tá bom? Após sortear essa aqui, assim que fechar, eu vou lançar uma, a gente não decidiu ainda, uma grande, com mil números, é, para ficar mais barato o valor da cota. se vai ser uma M60B, né, com garrafa, da Artemis, né, com nota fiscal, no nome do ganhador, tudo certinho, igual todas aqui, né, são todas é, originais, né, da Artemis. Uh, ou uma P15, vai ser uma, uma M60B ou uma P15 Tá? No primeiro prêmio No segundo prêmio, será um compressor refrigerado a água Tá bom? Da Fixar, garantia, assistência, nota fiscal O terceiro prêmio vai ser um, um escuba de 3 litros Já completo com a estação de recarga Também da Fixar, com nota fiscal, tudo certinho Ok? Então será em primeiro lugar uma P15 ou uma m 60 Vamos decidir ainda. Segundo lugar compressor refrigerado a água e o terceiro lugar um scuba é, um escuba completo com estação de recarga, ok? Daí dessa rifa grande aí de mil, a, os participantes delas vão concorrer, né, a uma customização daí, tá? As normas daí para não prolongar o vídeo aqui a gente deixa lá no grupo daí. Tá bom? Então depois que correr essa, vai ter uma rifa grande. Os participantes daquela rifa grande lá que vão participar participar do sorteio de uma customização aí, tá, um valor bom, customização completa, OK? Então, você sabe que as customizações são caras, né? Às vezes custam mais que uma carabina. Enfim, tá bom? Então tá aí o recado. Vamos lá pro grupo, fechar isso aqui, para nós para correr a grandona lá daí depois vai ter o sorteio da da customização daí tá bom vai ser um um bom um bom presente ok